Opa! Omelete com... Invicti! Imortales! Meu apelido é... Ah, Imortales! Era meu apelido. Aniquilação de equipe? Senhores, na humildade, pô, dá uma força aí. Se inscreve no canal pra gente poder fazer live ao vivo no YouTube. Vocês estão muito ruins de coração. Que isso? Não, não, agora hoje melhorou. Obrigado, obrigado pelo follow. Obrigado pelo follow, obrigado pelo follow. Olha lá, ó. É 24 kills sem morrer. 24 kills sem morrer é um número humilde. É um número... Ô, Joãozinho. 24 kills é um número ancestral. Olha lá, ó. Aí, ó. Aí meu nome aí, ó. Aí, meu nome foi lembrado aí. Ó, ó, ó lá, ó, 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 ó lá, ó. 24 kills sem morrer, ó. Olha lá, na humildade. Jogada da partida. Faz o clipe aí, faz o clipe aí, João. Faz o clipe aí, João. Faz o clipe aí, João. Faz o clipe. Faz o clipe pra mim, João. Faz o clipe pra mim, João. Alô? Opa! Ô, Ana, que hack é isso aí, Ana? Que isso? Tá maluco, mano? Ô, Ana, tu me botou.